te ver. Oi. Nossa, fico tão nervosa de estreia. O que foi, Ju? Por que você tá tão quieta? É sério isso? Sério o que, amiga? Que você me tirou do elenco e colocou a Mariana no meu lugar. Foi o Roberto que te disse, não foi? Eu até ia falar com você, mas... Como você teve coragem? Você sabia que era o meu sonho estrear no palco com você. E você convenceu o Roberto a colocar a Mariana no meu lugar. Oh, amiga, não me leva mais. Não me chama de amiga. Olha só, eu acho que o Roberto ele não te explicou direito. Foi ele que disse que a gente não tinha conseguido ter uma química boa em cena. Eu só sugeri pra ele olhar a Mariana. Fui eu que te trouxe pra esse elenco. Ninguém te conhecia. E você faz isso comigo? Olha só, vamos conversar? Vamos conversar que não é nada disso. Ai, Ju! Ai. Nunca mais pronuncie o meu nome, tá entendendo? Ô, Ju, calma, você tá muito nervosa. Vamos conversar como boas amigas que somos. Eu era louca pra trabalhar com o Roberto. Estrear numa peça dele. Fazer turnê pelo Brasil. E agora? Eu recebo a notícia de que eu vou ser substituta da Mariana. E se eu quiser, eu tenho que ficar na produção. Vendo tudo pelos bastidores. Mas eu não tenho nada a ver com isso. Foi o Roberto que decidiu assim. Você sempre foi assim, né? Bem que me avisar. Cuidado com a Bárbara. Mas eu fui tão tonta, tão cega. Eu realmente acreditei que você fosse minha melhor amiga. Você manipulou todo mundo. Juliana, não é nada disso. Eu só vim te dizer uma coisa. Você vai colher o que plantou. E eu vou adorar ver você caindo do cavalo. Eu vou adorar ver a sua máscara cair na frente de todo mundo. Terminou? Terminou o quê? Terminou de encher minha paciência. Eu preciso acabar minha maquiagem. Que a minha estreia como protagonista começa daqui a 2 horas nesse espetáculo. Aproveita bem a sua vida. Agora olha. Olha bem pro meu olho. E escuta a última coisa que eu vou te dizer. Eu tenho pena de você. Você sempre vai ser sozinha e infeliz pro resto da sua vida. Roberto? Oi. Sua protagonista tá pronta. Vamos com tudo.